galerinha, aqui quem fala é a Alice. Então, gente, olha, eu vou comer dois tipos de amora desses aqui, ó. Viu, gente? Vou pegar a outra. Ó, será que vai ser boa ou será que vai ser ruim? Mas, bora bem. Primeiro a gente tem que... dessa aqui, ó. É minha outra mão, tá, gente? Ó. Então, bora provar. Gente, que trem ruim. Isso daqui não quero nunca mais comer, ó. Então, bora desse. Ó, gente, ó. Viu? Ó. Será que essa vai ser ruim? Não sei. Essa daqui é boa, mas essa aqui é mais ou menos, gente. Então, gente, foi isso. Então, não se esquece de se inscrever no canal e deixa o like nesse vídeo, tá, gente? Um beijinho no coração. Bye!